É grande demais. É grande demais. Bateu recorde, pessoal. Eu não vou falar, vou falar baixo pra não espantar. Ah, não, não vai não. Não, Piau. Não vai não. Saiu. Sai daí. Esse bateu recorde, se não escapar. Que antiga. Esse é assustador, pessoal. Tá bem fisgado, hein? Um anzolzinho fatal, pega demais. Ó, gente. Aí, pessoal. Tá vendo aí, ó? Isso aqui sim é piau, ó. Monstro de piau. Top demais. Vamos continuar pescando aí. Aí, pessoal, esse piau aqui merece dar uma boa olhada nele. Esse aqui, pessoal, piau para mais de quilo. Esse é o famoso piau Flamengo. Bom, gente, aqui na região nós não tem a tal da piapara, o povo fala. Mas em compensação, ó, nós tem esse piau aqui, ó. Que ele cresce, fica grande, fica muito maior. Esse aqui ainda é pequeno. Tem região com esse piau que não cresce. Aqui ele fica gigante, monstro mesmo. Beleza? É isso aí. Acompanha o vídeo aí. Aí, pessoal. Aqui não, pessoal, que pega curimbo, ó. Não sai. Aí, pessoal, o curimbão, ó. Beleza? Esse aí, ó, a serva funcionando, pega de tudo, vocês viram aí. E é isso. É, pessoal, a serva aqui tá dando resultado. Olha só que eu peguei. Tucunaré. Aí, ó. Inacreditável, hein, pessoal. Ó, com as alzinhas. É, pessoal, se eu contar, poucos vão acreditar, hein. Aí, ó, tucunaré. Peguei, ó, pescando piau, ó. Olha aí, pegou tucunaré, pegou bem fisgado. Ele veio pra comer a isca mesmo.
Eita, já foi embora também. Calma, Tucunaré. Eita, pessoal, eita. Você vai se machucar, Tucunaré, vou te soltar. Calma, Tucunaré. Calma, olha ali onde ele foi. Aí, pessoal, se eu contar, poucos vão acreditar, né? Tucunarezão, ó. Esse aqui vai pro lago, com certeza. Já tomou uma mordida aí, ó. Com certeza, vai pro lago, né? Tamo junto. Acompanha o vídeo aí. Bom, gente, tô indo embora já, ó. Aí vou mostrar pra vocês aqui, ó, os dois peixes paió que eu peguei, ó. Esse piauzão flamengo, ó. Esse aqui, pessoal, não deu pra mostrar a fisgada. Eu peguei ele num anzolzão que eu deixei armado. Eu armei com lambari. Aí quando eu fui ver, tava puxando, puxando, quando eu fui ver o piau. Aí não deu pra mostrar a fisgada, beleza? Agora esse aqui não, esse aqui vocês viram, briguei, foi boa mesmo. Aí eu peguei mais um ali, que não deu pra mostrar a fisgada. Aí os outros dois, Tucunaré e a Curimba, eu vou levar viva pra soltar, beleza? Valeu aí a todos, pessoal, acompanhou o vídeo e assistiu aí. Muito obrigado mesmo pela força, tamo junto, hein?